dessa nossa estrada. Estou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o lugar. Por esse mundo de Deus, que perde a felicidade e viu uma estrada da vida, o sonho de ser um homem de Brasil. Este é o exemplo da vida para quem não quer compreender. Não devemos ser um pessoa, ter aquilo que vem merecer. Eu digo ao Senhor Jesus todo mérito, toda honra e toda glória. Obrigado, amigo! Obrigado.